Hey guys, my name is Eduardo Dantas. Thanks for support, everybody. Share dogs and the underground. Fala galera, meu nome é Eduardo Dantas, sou nascido e criado aqui no Santo Amaro, né? Sou atleta de MMA, tô com 25 anos, né? Sou ex e futuro campeão do Bellator, né? Da categoria Bantamweight, que é o peso galo. Eu comecei no Jiu-Jitsu em 2003, né? Quando eu conheci, já conheci através do meu amigo Poleng Dias, que hoje ele dá aula aqui no projeto. E aí eu só andava de skate, estudava. Até que o Polenguinho começou a treinar jiu-jitsu também. E aí ele me fez o convite, pô Dudu, vamos treinar e tal. Meu irmão tá treinando e quem dá aula é meu primo. E pô, e vamos treinar, pô, é legal o jiu-jitsu e tal. E aí foi aí que eu me interessei pelo jiu-jitsu, comecei a treinar aqui. Isso em 2003 para 2014, quando eu tinha 13 anos. E estreiei, fiz duas lutas e logo depois eu fui lutar no Japão. Né? Eu tive um convite para lutar no Japão contra um campeão, né? O campeão da categoria de baixo, 57 quilos, que ele estava subindo de peso. E aí o Dedé me colocou para lutar com esse cara. E, cara, foi uma experiência muito boa, né? Que foi eu e mais um amigo, a gente não falava inglês nem nada, a gente nunca tinha saído do país e a gente foi pro Japão sozinho, né? E, pô, foi uma experiência, assim, que marcou muito a minha vida e foi minha primeira viagem internacional, né? E foi uma luta muito boa, na qual eu ganhei, né? Foi uma luta de 3 rounds, que eu dominei os 3 rounds, ganhei muito bem essa luta. Que vocês sabem que para lutar no Japão e ganhar por pontos, realmente é muito difícil, então você tem que ganhar mesmo, você tem que demonstrar serviço, você tem que bater no cara, né? E eu que tinha acabado de fazer 18 anos, né? E aí estreiei com ele, com um campeão da categoria de baixo e venci. Jiu-jitsu ensina você a ter disciplina, entendeu? A você ter uma rotina boa, a cuidar da sua saúde, entendeu? Porque o atleta ele tem que comer bem, ele tem que ter uma alimentação boa para ele render nos treinos, entendeu? Então o jiu-jitsu ensina isso tudo, né? E o que eu penso no futuro é poder um dia chegar aqui e ter o meu projeto, entendeu? E continuar esse legado, né? Que já vem de muitos anos, do Marlo, que vem do Marlo já de muitos anos, e agora tá o Polenguinho, tá o Marlo, né? Mas mais o Polenguinho agora. E poder chamar mais gente, mais criança, divulgar mais, entendeu? Isso é um plano que eu tenho para o futuro também, de trazer um projeto muito bom para cá com o meu nome e colocar aqui no Santo Amaro e trazer mais crianças, entendeu? Mais criança para o esporte, entendeu? Mas a gente não quer só formar um atleta também, a gente não pensa isso, formar um atleta, um cara muito bom de jiu-jitsu ou muito bom de MMA. A gente quer formar cidadãos, entendeu? Mostrando a disciplina para eles, entendeu? Educando eles melhor, entendeu? Hey guys, my name is Eduardo Dantas. Thanks for support, everybody. Share dogs and the underground. Watch my next fight. Put them up. Put them up. Put them up.